Vamos lá, vamos falar de queima Baby Doge. Eu sei que você tá aí aguardando, né? E é isso, estamos aqui. Inscreva-se no canal, torne-se membro para ajudar o canal. Muito obrigado, você é top. Tá aqui, ó. Você quer quem 70% do supply? Essa essa pergunta acaba sendo mais profundo do que se parece. Eu vou deixar até a enquete aqui na aba comunidade, tá? Vocês podem clicar aqui e votar, né? A enquete vai ser o seguinte: quanto de supply você quer que Pep Doge no BSC evidentemente? Bom, no BSC, quanto que... Você quer, né, que Baby Doge tire de circulação? Baby Doge, de acordo com o perfil lá, Baby Doge já eliminou ali uns 40 e 9, né? 49% do seu supply, beirando os 50%. A galera já está aqui visando os 70%. Será que 70% é a meta? Bom, será que dá para ir mais? Eu Vou deixar aí no, no, no na área de votação, aí né, na comunidade. Bom, 50% já tá chegando, né? Tem gente que talvez 50% já tá bom, já resolveu. Bom, 70%, 65% ou mais, ou 80%, não sei, né? E é isso. Não dá para queimar tudo, senão não vai ter baby doge. Tem que ter uma estratégia em relação ao baby doge, aí, não é só que queimar, igual as pessoas falam, ó oh, meu Deus, 99%, ah meu Deus, tira 95%, não rapaz, uma parte considerável do Baby Doge está rodando, por aí já temos que ter ciência em relação a isso, até o próximo vídeo.